Bom, dando continuidade a essa nossa série paralela aqui, né? Eu vou fazer uma coisa que eu não deveria fazer. Eu não deveria fazer. Que eu vou citar uma história, só que eu fui pegar a fonte que eu tinha, né? Pra te dar o nome exato da pessoa. E eu descobri que semana passada eu tinha emprestado esse livro. E tá no livro O Homem dos Milagres, do Howard Murphy. É uma história relativamente conhecida. Então eu não vou conseguir te dar o nome exato da senhora. Como eu fiz nos outros episódios dessa série, eu dava o nome exato da pessoa que dava o relato público, da coisa toda. Eu não vou conseguir te dar o nome exato da pessoa aqui. Vou esperar o barulho. Mas isso tem lá publicamente no livro do Sai Baba, O Homem dos Milagres, tá? Do australiano Howard Murphy, que foi lá conhecer Sai Baba e viveu as experiências e relatou tudo, e entrevistou a galera, o que aconteceu, o que não aconteceu, enfim, tá lá. Mas por que eu quero contar essa história? É o seguinte, não é nem porque é uma história rara, uma história específica, aconteceu com a Dona Mariazinha, não. Porque é uma história síntese. Ela simboliza algo que acontecia meio que recorrentemente. Né, das experiências que o pessoal tinha com o Sai Baba. Então eu vou te contar aqui de cabeça, como eu não estou com a fonte aqui do lado para te dar os detalhes de nome e tal, mas basicamente é o seguinte, né? Tinha uma senhora lá na Índia que ela teve uma doença grave, acho que foi um câncer, alguma coisa assim. E ela era muito religiosa e ela fazia várias práticas espirituais, né? Principalmente naquela hora lá, ela ampliou ainda mais as práticas dela. E aí, naquele momento difícil e tal, chegou uma noite que ela teve um sonho com uma divindade hindu, divindade essa chamada Subramanian, tá? E Subramanian estava no topo de uma escada circular, tô contando de cabeça, mas enfim, se eu errar algum detalhe, é algum detalhe. Ele estava no topo de uma escada, aquelas escadas circulares, né? E abençoava ela, né? e promovia ali uma bênção de cura. E de fato ela acordou e acabou melhorando, né? Passaram-se alguns anos e ela conheceu Sai Baba e tal, foi pro Ashram de Sai Baba lá em Prashant Nilayan, em Puttaparthi, na Índia. E por sorte ela foi chamada para ter uma entrevista com Sai Baba. E Sai Baba ali conversa com um, conversa com outro e pergunta o que um quer, materializa aqui pro outro, aquela coisa toda que você já conhece, né? E aí ele chama ela para conversar em particular. E aí ele chega e fala assim: lembra daquela vez que eu te ajudei, que eu tava lá naquela escada circular? E como tinha passado muito tempo, ela: oi? Como assim? Não, Baba, é a primeira vez que eu tô vindo aqui, primeira vez que a gente se encontra, te conheci há pouco tempo. Aí ele: não é sobre isso que eu tô falando. Você se lembra aquela vez, aquela época, que você estava com aquele problema de saúde e descreveu, né? E que você estava fazendo aquele sadhana, toda aquela disciplina espiritual, aquela prática espiritual, né, para melhorar? Ela: lembro sim. Como é que você sabe disso? Não. Lembra que um dia você teve um sonho? Vem cá que eu quero te mostrar uma coisa. Levou ela e mostrou para ela uma escada circular que ele tinha ali. E ela fez o link e ele: você se lembra dessa escada? Você se lembra de Subramanian lá em cima, te abençoando? Então, era eu. Eu assumi a forma de Subramanian porque você é mais sensível à forma de Subramanian. Você pode me chamar por qualquer nome. Sai Baba dizia isso. Você pode me chamar por qualquer nome, por qualquer forma. Eu vou te ajudar. Né? Se houver um motivo santo, um coração puro, eu vou te ajudar. Então, como você era mais sensível a essa forma de Deus, eu me manifestei ali para você na forma de Subramanian. E era eu te abençoando naquele sonho. Fui eu que te ajudei naquela época. E era. Ela confirmou e depois deu o relato público. E isso é símbolo de uma coisa que acontecia recorrentemente com Sai Baba. As pessoas iam lá e ele pegava momentos particulares da vida da pessoa e mostrava como que nos bastidores, de alguma forma, ele estava envolvido naquilo. Estava ali para ajudar a pessoa ali também, né? Com essa proposta de pai, de mãe espiritual a qual ele se propunha manifestar ali. Então essa é uma história simbólica, muito importante, de algo que era relativamente comum de acontecer lá na presença de Sai Baba. É isso.
Espero que você tenha gostado. Fique em paz, brilhe a sua luz, receba um beijo na alma e um abraço do tamanho do sol. Até o próximo episódio.